sexo frágil que nada. Elas estão mais fortes do que nunca. A cada novo episódio de Mulheres na Doma, elas dão show. E hoje não vai ser diferente. Então, quando chega o momento da gente ir pra fora, ao mesmo tempo que você tá naquela expectativa, claro que você gera um pouco de medo, né? No Paraná, na Estância Vendramin, a gente acompanha o dia a dia de um campeão. É todo um cuidado de manejo, pensando lá na frente. E mais. Estamos no Hospital Veterinário da UBRA, em Canoas, e chega um caso de emergência. O Vinícius Borges, de São Gabriel, mandou um e-mail pra gente contando que tem uma égua de laço. De quebra, todos os detalhes de uma festa que vem dando o que falar. Grandes marcas estão consolidadas no mercado. Padrijos vem para alavancar e dar força para esse segmento. Há 36 anos, a Supra produz alimentos para todas as fases. Do potro ao cavalo atleta, a comida na medida certa, que ajuda a crescer a vencer. Supra, mais do que produtos, resultados. Eu, particularmente, achei um cavalo reduzido quando nasceu. A receptora não era uma égua que dava muito leite, mas ele já tinha aquele risco que ele tem hoje. O Cadu foi o responsável por detectar esse potro na manada. Resenhamos ele, voltou para o campo e de sobreano a gente trouxe de volta. A partir dali, a certeza que era de um passou a ser de todos. Uma evolução constante. Diante de tanta expectativa, é chegada a hora do potro sair de casa, de ser submetido a outros olhares. Milionário da Vendramin, então deixa o Paraná rumo a Esteio. Então, conversando com o seu Aldo, a gente resolveu levar ele na prévia da FIC. Última seletiva para garantir vaga para representar o Brasil no maior evento internacional da raça. O palco perfeito para a estreia oficial. E aí a gente viu ele entrando em pista, a imponência dele. E foi tudo aquilo que nós esperávamos. Deu tudo certo, graças a Deus. Com a vaga garantida, era preciso focar no próximo passo. E já começamos a sonhar com o campeonato Tempo Trilho da FIC. Chega o grande momento. Declaramos neste momento oficialmente aberta a 15ª Expo FIC. E aí toda a família reunida, ansiosa. Tinha grande campeão do Prado, de Palermo, um lote de grande campeão de Esteio, grande campeão da FIC. E a gente sempre na expectativa de estar ali entre eles. Expectativa que se confirma. Milionário da Vendramin TE é eleito campeão potranco menor da Expo FIC. Foi um dos momentos, Valéria, que eu mais me emocionei em Esteio. Por a gente acreditar, pelo pai confiar e acreditar nesse projeto, deu certo. É a sensação de dever cumprido. Em seguida, a gente mostra como é o dia a dia do campeão e quais os planos para o futuro. Mas antes... Com a palavra, o homem do campo. O Vinícius Borges, de São Gabriel, mandou um e-mail pra gente contando que tem uma égua de laço e que ela se adaptou muito bem com o freio duro de um amigo. Ele comprou, então, um modelo parecido, mas não deu tão certo. Ele pergunta, então, por que isso aconteceu. Bom, para responder essa questão, eu vim até um rodeio conversar com o laçador Gustavo Assunção. O que a gente pode dizer para o Vinícius? Um brindãozinho, acredito eu, que tu trabalha ele por baixo, amacia ele vai te respeitar com um brindão que é um pouco mais macio. Tu vai trocando, vai botando um freiozinho um pouco mais duro, vai trabalhando os freios, de repente, tu vai ver que ele o freio que ele melhor responder. Gustavo lembra que quando se trata de freio duro, existem algumas particularidades em relação ao modelo. E de repente, até por isso, o cavalo do Vinícius não se adaptou tão bem com o freio novo. Outra questão importante é estar atento à regulagem da barbela. Sim, está folgado demais. Assim a posição boa e aqui muito apertado. O laçador recomenda trabalhar o cavalo, galopear, para que ele esteja sujeito e respondendo bem aos comandos antes de laçar. Um cavalo está reagindo na boca, não vai ter atenção no boi. Ele tem que ter atenção, visar o boi, saber a posição que ele tem que estar colocado. Essa é a vantagem de tu ter um freio bem colocado na boca do animal.
Oferecimento Malacara, seu jeito, seu mundo. R.E. Garoa Convento e Jardel Pereira, finalistas do Freio de Ouro 2018. Estância Liberdade. Esta marca tem raça. J.A. Impulso, um grande cavalo, também um grande pai. Cabanha Santa Fé. Chamaria de gênio. Por isso que eles são os que mais vendem, por isso que eles são os que mais estimulam a raça. E é uma diferença para a gente, criador, vender com eles. Ele trouxe muitas pessoas de fora do meio rural para dentro do cavalo. Ele acreditou no cavalo crioulo como um produto maravilhoso. E aí eu estou falando produto na questão de marketing, né? Porque... E ele entende essa ligação afetiva que as pessoas têm com o cavalo. Então, eu acho que ele fez muito pela comercialização da raça crioula e eu tiro meu chapéu para ele. A Facta tem empréstimo consignado em até 24 horas. Tudo isso sem consulta ao SPC ou Serasa. Facta é dinheiro na mão. Ligue pra gente e tire suas dúvidas. Décimo nono episódio de Mulheres na Doma. E nossas jovens continuam firmes no propósito de domar. Temos que sair pra fora agora, né? A expressão entrega e a Alessandra nem tenta disfarçar. Dá aquele medo, né? O técnico aperta os arreios e em seguida pede para que a jovem movimente a potra. Por uma questão de segurança. É bom lembrar que a laçadora nunca tinha lidado antes com potro chucro. E nesses últimos meses passou por alguns sufocos, como o momento em que quase levou um coice, ou quase caiu da potra numa arrancada inesperada. Situações tensas que ajudaram a jovem a se superar. Mesmo assim, a cada novo desafio, o nervoso bate. Então, quando chega o momento da gente ir pra fora, ao mesmo tempo que você tá naquela expectativa, claro que você gera um pouco de medo, né? Porque ali, como eu falei, ali no Redondel tem todo aquele paredão e você sabe que dali não passa. Porque você só tá com o buçal, você não tem nada na boca, né? Então, e você, mesmo que muitas vezes você puxe, a égua tem uma sensibilidade, mas não uma sensibilidade grande se ela tivesse de bucal, se ela tivesse de bredão, de freio, enfim. O portão é aberto e os dois saem. Alguns passos e o inesperado acontece. Estamos no Hospital Veterinário da UBRA, em Canoas, e chega um caso de emergência. A veterinária Viviane está no atendimento. O paciente é querenciado do Barulho, de 7 anos, que faz prova de laço e apresenta um problema no olho. Matheus, o que aconteceu com o querenciado do Barulho que acabou machucando o olho? Olha, a gente não sabe muito bem o que aconteceu, porque ele estava solto no potreiro. Quando a gente chegou na cocheira para tratar o cavalo, a gente viu o ferimento no olho dele. E tu já conhecia essa técnica, esse método da ozonioterapia? Não, nunca vi ela. Novidade pra mim. Viviane apresenta o método antes de aplicar no cavalo. Ele age tanto na cicatrização, como também age na analgesia e também para bactericida. Então, se a gente tem contaminação, sim, a gente consegue melhorar, tá, também. Tá. Nesse caso, a gente usou a técnica de colocação do cupping. Um copinho que vai fazer com que o gás fique por mais tempo em contato com esse olho. A gaze foi utilizada para proteção superficial do olho e esse gás fica agindo por 5 minutos e o objetivo é retirar toda a contaminação, então ter ação bactericida, se ali estiver, a gente não sabe o que causou aquela lesão, então eu posso ter bactérias na região e também ajuda a reepitelizar esse olho, a cicatrizar esse olho. Finalizada a ozonioterapia no olho, passamos para a técnica de aplicação por bag. Como o cavalo é atleta, a médica resolveu usar nas patas,
já que o método funciona em vários casos, como, por exemplo, a laminite, inflamação aguda que atinge partes do casco. Se a gente pensar numa laminite, onde eu tenho uma hipóxia, né, uma redução do sangue na extremidade, uma terapia com ozônio, ela é revolucionária, porque ela faz com que o sangue consiga chegar e oxigenar essa região. Mesmo com tantos benefícios, a ozonioterapia tem restrições. A gente tem que ter muito cuidado, porque o ozônio é um gás que ele não pode ser inalado. Ele é extremamente tóxico para as vias respiratórias, tanto para quem está aplicando como para quem está recebendo. Animais que têm anemia muito pronunciada não devem utilizar também. Tá? São as restrições animais prenhos, a gente tem que ter cuidado. Restrições que não existem no caso de acarinciado do barulho. Pelo contrário. Se Deus quiser, vai dar certo, vamos voltar logo, logo. O otimismo é reforçado pela médica Viviane. Acredito que a gente vai ter sucesso nessa terapia e a gente espera que em uma semana a gente já tenha um resultado bem promissor nesse olho. Praticidade e bom gosto você encontra nas botas Malacara. Para quem busca conforto e design moderno, a Malacara é sempre a escolha certa. A equipe do programa Cavalos Crioulos está hoje no Hotel Sheraton por um motivo muito especial. A coletiva de imprensa para os jornalistas, realizada pela Trajano Silva Remates, sobre o leilão Padrijos. Esse super evento que vai trazer um novo conceito de leilão. Vamos lá para a gente ver tudo o que vai acontecer. A coletiva de imprensa começa e lá estão eles, os jornalistas. Decidimos refazer esse leilão que até então era inédito, feito há 5 anos atrás. E há 5 anos atrás teve um cunho muito importante. Mais que uma aposta, o evento traz um novo conceito. Vai ser na beira do rio, numa mansão. Uma festa tão planejada merece um cuidado especial, então vem comigo! Hoje a produção vai ser completa e quem vai cuidar de tudo é o Angel. No teu caso, eu valorizei teus traços naturais, né? Com as técnicas de contorno, né? O cabelo, eu tratei teu cabelo e fiz um beach waves, que são ondulações que estão se usando muito. Pronta, né? Cabelo, maquiagem, tudo de bom. E a ideia é essa, poder levar todo esse staff de profissionais lá para a mansão, onde as mulheres possam se produzir para esse grande dia que é o leilão Padrijos. Então nós vamos ter cotas de cavalo, vamos ter direito de uso de alguns cavalos, que a diferença da cota e do direito de uso é que a cota se torna proprietário do cavalo. São 28 lotes. E vamos vender coberturas, né? Sobretudo de um garanhão que infelizmente perdemos, que foi o Equador de Santa Divis. Vamos vender uma ou duas, ou talvez até mais coberturas dele nessa edição. E já que a proposta é inovar, fazer algo diferente de tudo que já se viu em termos de remate, uma parceria de peso está aqui ao meu lado, né? É o Leonardo Albuquerque, chefe, mestre em cozinha, idealizador do assado patagônico, e ele vai levar todo esse know-how para esse grande evento. É isso mesmo, Leonardo? Exatamente, Valéria. Foi um convite muito interessante da Trajano Silva Remates, da gente criar uma proposta diferenciada para esse grande leilão. Nós vamos trabalhar com um assado de campo, então nós vamos ter um cenário do assado patagônico montado para fazer a bem-vinda, vamos dizer assim, do assado. Agora essa ideia da Trajano Silva Remates desconstrói tudo que a gente imagina de um conceito de remate tradicional, né? Gostou da ideia? Sim, fantástico, e acho que esse modelo, eu acho que é um modelo que vai passar a prevalecer. Nesse evento a gente vai estar com a Mercedes. E realmente é um público que é o nosso público. Toda a inovação, todo o charme, toda a segurança que o Bairro Cidade vai propor. O Max Lutz está muito contente em poder colocar a nossa marca ao lado de grandes marcas tão consolidadas no mercado. A
Alejandro, quero saber o seguinte, como é que vai ser levar toda essa estrutura, né, para lá, para dentro do remate? Como é que vocês pensaram isso? Então, a ideia nossa é levar toda a experiência do bar do Sheraton, que é nosso ícone aqui no hotel, Sheraton Porto Alegre, toda essa experiência, trasladá-la integramente ao leilão de Padrinhos 2. Vamos levar todo o nosso staff, vamos montar um bar inglês espetacular. As pessoas que quiserem vir se hospedar no Sheraton vão ter uma tarifa especial, com preços super indicados e bem recomendáveis para que venha a família, para que venham os compradores, para que venham todos a curtir aí o Sheraton Porto Alegre. Vamos agradecer a parceria. E junto com todo o glamour do evento, uma causa muito especial: a ajuda para o Instituto do Câncer Infantil. De alguma forma, já somos gratos pelo que eles estão fazendo, por nos dar a oportunidade de estar levando o Instituto para um público que, a princípio, a gente até então não tinha acesso. Oferecimento Facta. Realize seu sonho, faça seu empréstimo na Facta. E R2 ERART, tecnologia e inovação a serviço do bem-estar animal. Ele é um cavalo lindíssimo, mas ele tem uma funcionalidade fantástica. Aberta a cancela, o técnico é o primeiro a sair. Observem como a potra vai de orelha em pé, super ligada em tudo na volta. Na verdade, o Lucas queria sair tocando a égua atrás. E como eu vi que a minha égua tinha uma sintonia com a égua madrinha, eu falei para ele na frente, então, né? Porque até se tivesse alguma coisa das câmeras na frente, se a égua dele, que já era domada, se assustasse, provavelmente a minha ia se assustar muito mais. Alessandra foi sábia na escolha. Assim que a égua madrinha bate o olho em mim e no cinegrafista, que estávamos abaixados no final do primeiro corredor, trava. Lucas então pede para que a gente se afaste. O Lucas pediu que nós saíssemos dali e nós não entendemos o porquê, porque nós estávamos abaixados, meio escondidos. E ele ficou com medo, porque como a égua dele, que é domada, já teve uma reação, ele ficou receoso do que aconteceria com a outra égua que não é domada, que é uma égua chucra. Quando a potra para, Alessandra estimula com a boca para que ela continue. Ajuda também com a rédea, sempre ao passo. Como a minha égua, ela tava com uma confiança na égua madrinha, então eu tava um pouquinho mais tranquila, mas mesmo assim dava um pouquinho de medo. A essas alturas, Alessandra já se sente nas nuvens, não quer parar. Não vai trotar nada? Certeza? Ai, então vamos dar mais uma voltinha pra lá e pra cá. Então, até o Lucas queria parar, eu falei, não quero parar, porque eu tava me sentindo muito bem, e quando a gente tá ali, a gente não quer parar. Tanto insistiu que conseguiu liberação do técnico para trotar. Lucas avança, mas sempre olhando para trás, se certificando se está tudo certo com a dupla. No trote foi extremamente tranquilo, né? Aí eu falei para ele, vamos pro galope? Ele, não, vamos parar. Então, não dá para passar de uma etapa para outra sem que esteja concluída. É igual a criança que vai, né, na série, né? Não adianta passar se não aprendeu. É, eu, como nunca domei, pra mim eu já queria ir pro galope. Como dizer, ele, não, por hoje tá bom, a gente tem que parar. Mas eu queria mais, né? E agora fica de novo aquela expectativa, né? Porque agora a próxima etapa é a gente ir pra pista, não vai mais ser corredor, né? Pointer está chegando e com ela toda a tecnologia da R2 ERART. De 25 de agosto a 2 de setembro, toda a qualidade dos produtos que você conhece vai estar à sua disposição na feira. A Selaria Tauro está bem contente com a saída e com a evolução que se teve nas vendas nesses produtos. R2 ERART, tecnologia e inovação a serviço do bem-estar animal. Vem aí a Expo Inter 2018. Dia 22 de agosto, acontece o leilão Padrijos. Transmissão pelo canal Terra Viva. 23 tem o leilão da estância Vendramin. De 23 a 26, acontece a grande final do Freio de Ouro. 27, leilão Boa Vista e Santa Fé.
28, leilão das cabanhas Carapuça, Ribeirão Bonito e Convidados. 29, julgamento dos campeonatos e grandes campeonatos da morfologia. 30, final nacional da paleteada. E dia 31, final do freio jovem. Patrocínio Estância Carapuça, marca de campeões. Supra, mais do que produtos, resultados. Cabanha Calabassa, há 7 décadas selecionando os melhores. De volta à Estância Vendraminha, em Palmeira, no Paraná, vamos saber mais sobre esse potro que vem dando o que falar. Milionário é filho de Macanudo, do Itapororó, um dos grandes reprodutores da raça, e de Hulha Negra. Foi uma égua que nós vendemos para um criador excepcional, né, que é o Washington Sinel, amigo nosso, junto com o Chico Bastos. A Hulha sempre foi uma égua que me encheu os olhos, uma égua zaina, bonita, larga, comprida, de boa garupa. A égua mais cara da história da Expo Inter é também mãe de um campeão. Eu me sinto realizado, é sinal que a indicação foi certa. Então ele tem uma história, esse cavalo, tem uma boa, um bom pai, uma boa mãe, uma boa criação, uma genética que realmente é o que nós sempre procuramos na raça. Tenho certeza que esse cavalo ainda vai brilhar muito nas pistas. Os olhares agora se voltam para a Expo Inter, já que o cavalo volta a competir. Também para o leilão. O Milionário é uma cota especial, especialíssima. Porque para nós é um cavalo de uma importância muito grande, uma genética extremamente linda e muito funcional. O desejo, então, é fazer uma boa parceria nessa venda, já que o foco com o cavalo é o freio de ouro. Todos os dias tu sai com ele pro campo? Todo dia, só pro campo. Daí de manhã cedo, principalmente numa marcha trote, galope, e daí de tarde a cabeceada e a pé. Para frente também, só de a pé. Então tem bastante exercício. Tem bastante para nós dois. É um bicho manso, Estevão? É manso. É manso? Manso, manso. Bem domado, bem sujeito? Bem domado, bem sujeito a boca, costeadinho do bico. Tá ótimo, então. Ele é um cavalo lindíssimo, mas ele tem uma funcionalidade fantástica. O jeito que ele caminha, o jeito que ele troca de volta. Esse potro, um potro 2 anos e meio, ele é encerrado durante a noite somente. Ele dorme na cocheira, somente isso. Durante o dia ele é solto. Está crescendo, está virando cavalo. Não é um potranco que estagnou ali. Ele está se fazendo cavalo a cada dia. A gente quer deixar o cavalo o mais confortável possível. Na época de treinamento, que ele não fique um bicho estressado. A preocupação com o bem-estar do cavalo passa pelo controle do excesso de peso. Nós aprendemos. Eu acho que o cavalo é um atleta. E como todo atleta, não pode ser gordo. Tem que ser delgado. É a natureza do bicho é... tem que ser um bicho de linhas definidas, musculados. É isso que nós procuramos. É todo um cuidado de manejo, pensando lá na frente.